Bom dia, meus amores, tudo bem? Hoje é quarta-feira, dia 19 de maio. E aí, tá tudo bem por aí? Olha só, essa semana nós estamos falando de casa, né? A gente escutou uma história na segunda-feira de casa. Ontem eu coloquei a história de um velhinho também que morava sozinho numa casa, né? E depois ele resolveu aceitar uma mosca para ser amiga dele, porque ele ficar sozinho na casa não tava legal não, né? E aí, hoje eu trouxe uma música que se chama A Casa. Essa música fala de uma casa também bem diferente. Eu não sei se você conhece, eu vou colocar a música aqui separado, tá? Porque hoje eu quero falar com vocês sobre música, sobre os sons. E aí eu quero que você tente criar uma história. Pode ser uma coisa bem simples mesmo, tá? Uma coisa bem simples e pequenininha, utilizando os sons. Então eu trouxe a música da casa e falando de música, né? Os sons, eles às vezes mostram pra gente, dão um sinal do que vai acontecer na história, né? Então dá uma olhadinha aqui nesses exemplos e aí você pode criar a sua história parecida com o que eu vou mostrar, tá bom? Já vou deixando meu beijo e te dizer que a atividade de hoje é você criar uma historinha utilizando efeitos sonoros, tá bom? Para mudar as cenas. Beijo, beijo, beijo. Olha, esse sonzinho não parece que vai começar uma linda história? E agora? O som da ave, né, já indica alguma coisa, às vezes dá até um clima de suspense, né? Então vamos dizer que de repente começamos a ouvir uns pingos caírem na água, até que o alarme soou. Meu Deus, acho que vai acontecer alguma coisa. E uma tempestade de raios começou a cair. Mas magicamente, o sol apareceu. E um lindo arco-íris se formou no céu. Agora é sua vez de inventar uma história. Com essa imagem, o que pode acontecer? Ó, você pode usar alguns dos efeitos que eu vou colocar. Ó, as crianças estão na janela, né? Tocou o telefone, a criança chorou, aconteceu alguma coisa mágica e depois elas riram. Mas o que que fez tudo isso acontecer? Tenta contar aí como é que essa história vai ficar. Beijo!